A patafísica é uma espécie de movimento literário criado por Alfred Jarry no início do século XX, que era um personagem muito caricato. Era conhecido por andar sempre na sua bicicleta com um revólver e uma garrafa de absinto. E a ideia dele era explicar o absurdo da vida com a sua obra O Doutor Faustrol. Ele cria este conceito de patafísica, que é aquilo que vai para além da física e mesmo para além da metafísica. E diz ele que a patafísica é a ciência que estuda soluções para problemas imaginários. Esta exposição é um bocado irónica porque nós lembramos-nos depois do hype que houve à volta do Web Summit, que é quase o oposto da patafísica, que é criar soluções para problemas que existem, e nós pensámos que podíamos fazer quase o oposto, que era criar uma exposição, um encontro, onde o que reina é a tal inutilidade e não a utilidade que apregoam os defensores do Web Summit. Então, logo à partida, foi uma coisa um bocado irónica, também política, porque é sempre bom haver sempre estes contrapontos. Temos vindo a crescer, eu diria que somos neste momento cerca de 20, o núcleo duro. Depois há sempre, consoante as posições, há sempre uns que saem e outros que entram. Tivemos cerca de 40 propostas, desde máquinas que simulam aparições, altares, instalações que interagiam com o público. Tivemos performances, tivemos leitura de poemas Dada. O dadaísmo depois também é um movimento que nasce um pouco a partir deste conceito de patafísica, do absurdo. A ideia do espaço foi, nós tentamos sempre encontrar espaços que normalmente estão desligados da cidade ou estão fechados. São oportunidades que nós temos de pessoas que nos emprestam ou que nos facilitam esse acesso, e nós o vamos aproveitando para fazer as nossas exposições. Foi um desafio enorme porque, lá está, essa
também a variedade de trabalhos e de propostas. Por isso também nós optámos por esta designação de exposição bazar, porque poderíamos ter as coisas um bocado mais aleatórias, que nos facilitaria esse trabalho, mas ao mesmo tempo reforçaria essa ideia da pessoa deambular pelo espaço e ir encontrando as coisas seguidas, sem ter realmente uma sequência. Eu acho que isso também potencia esta ideia de surpresa e de disparidade entre os objetos.